Eu fui demitido no dia 17 de setembro de 2019. Caralho, que merda, hein? Essa é uma data bem emblemática para mim, porque essa data se repetiu duas vezes na minha vida em dez anos. É, o que, que, Ah, qual foi eu hoje? tive uma parada aí. Até vou. Mais no decorrer do programa, eu quero contar um pouco da minha história, né? Uh, eu tenho um histórico de longa data com drogas, né? Eu sou dependente químico em recuperação. Fui usuário de crack por quase 18 anos. Porra! E em 2004 eu ingressei nessa vida, né, meu? Perdi perdi minha identidade totalmente nessa época. Uh, fui morar na rua, perdi meus amigos, perdi minha família. E depois de 4, cinco anos afundado, assim, eu no fundo do poço, no, na lama mesmo. Em 2009, quando eu estava quase para morrer, quando eu estava com 47 quilos, no dia do aniversário da minha mãe, eu fui preso. E eu acredito que foi uma mensagem subliminar para eu ser liberto da morte. Dez anos depois, eu fui liberto da miséria, demitido do lugar que eu estava. Eu acho que duas vezes Deus já falou comigo. Eu demorei dez anos para entender isso. Porque foram duas datas que ocorreram justamente no aniversário da minha mãe. E foram dois divisores de água na minha vida. Porque depois que eu saí da prisão, eu me tornei uma pessoa muito melhor, né? Você ficou, ficou muito tempo? Fiquei um ano. <laughs> Conheci o Central de Porto Alegre. Sofri bastante lá dentro. fui Passei uns perrengues bem brabo lá dentro. Até eu aprender como funciona o ritmo dos guris, né? É difícil, é... é sufocante. Tá todo mundo, ninguém tá de bem com a vida lá dentro e eu como eu cheguei um cara muito ingênuo, né, meu, nunca tive maldade com ninguém. Eu cheguei lá dentro e encontrei aquilo, daí foi um pouco assustador para mim, mas foi o divisor de águas para mim começar a reagir, e voltar a viver. Lá dentro eu engordei, cortei meu cabelo, comecei a me alimentar de novo. Quando eu saí de lá eu consegui a minha primeira esposa, né, minha primeira mulher. Fiquei quatro anos com ela, ela tinha o mesmo problema que eu. Uh, só que ela não quis mudar. Eu fiquei quatro anos lutando por ela, mas não deu muito certo. Os sete primeiros meses foi um mar de rosas, né, meu? Eu e ela era só alegria, só felicidade. Ela estava bem, ela estava bem há mais tempo que eu, estava forte, estava gorda. Eu estava criando os filhos dela como se fossem meus filhos. Uma criança de sete e um de nove. Cícero e a Isabelle. Criei como meus filhos. Só que depois de sete meses, um dia ela foi comprar pão e não voltou mais. Ela voltou 26 dias depois para casa. Caralho. Dez quilos mais magra. A gente encontrou ela no meio do mato. Caralho. Que a gente foi atrás, a gente tentou ajudar. E eu fui lutando. Eu tive umas cinco internações com a Luciana, minha primeira mulher. Que eu lutei por ela, levava comida na, na, na clínica, levava fruta, levava doce. Daí trazia ela de volta para casa, ela ficava bem um tempo, dava cinco, seis meses ela caía de novo. Até que um dia eu perdi as forças e depois de quatro anos eu caí daí. Daí eu caí um tombo feio de novo e fiquei dois anos vivendo em função disso. Nessa época eu comecei a trabalhar no caminhão do lixo, que deu uma levantada, eu comecei a reagir, mobilhei toda a minha casa, fiquei forte de novo, fiquei gordo. Mas volte e meio recaía de novo. E as minhas recaídas eram bem pesadas. Que daí eu fumava todo dia. Eu já queria contar essa minha história com dependência química faz muito tempo. O pessoal não tem. Ideia eu, não, disso, eu não sabia como seu... contar, porque tem muita criança que me segue. Eu tenho medo de, de contar de um jeito que as pessoas vão ficar ofendidas. Ou, ou, que... vão, ou vão ser agressivas comigo. Às vezes, de repente, tentar me, me agredir na rua, verbalmente, né? Mas eu acho que eu tinha muito medo de contar, mas eu queria contar. Isso já faz ó. Eu acho que é importante para as pessoas ouvirem histórias como essas, né? Principalmente porque foi uma história no, com um final feliz, no final das contas. Até para as crianças, para elas entenderem um pouco ah, da vida, né? A superação e a luta que eu venho tendo contra isso, né? Porque eu faço de tudo para melhorar. Eu tive vários episódios com isso. Eu nunca parei de usar até hoje. Só que esse ano foi o melhor ano da minha vida. Esse ano. Se aconteceu duas, três vezes, foi muito. Daí eu tive uns episódios com outras substâncias. Mas o que realmente começou a me afetar muito agora foi o álcool, meu. Entendi. Mas então a tu... minha luta contra o crack vem há 18 anos já. De 2004 até 2021 dá. 17, aí, anos. 17 anos. 17 anos e eu luto, cara, diariamente para tentar melhorar. Cara, com... quero fazer o melhor pelas pessoas, quero tentar me me doar mais pelas pessoas, ser um cara melhor. Tanto é que eu tô 30 quilos mais gordo, né? Eu, eu não tenho aparência de um usuário, tanto é porque eu não uso, cara. Eu... Ah, dois, duas vezes no ano você é um não é né? usuário. duas, senão... três vezes acontece só na minha casa, cara. E devido ao álcool, porque o álcool é a porta. Pode crer. O álcool abre os portais do inferno, né? Porque eu acredito que essa, essa substância ela é regida por uma entidade que não é desse mundo. Eu tenho certeza que é algo espiritual. O álcool? É. O, o álcool, álcool normalmente é a droga. extrai um pouco do o pior. Tipo, o álcool pode extrair o melhor de você, de certa forma. Pode extrair você mais sociável, um cara mais engraçado, é. às vezes mas ele também ele pode o... te levar à beira de um abismo que você não vai conseguir sair mais é. e daí a válvula de escape para você fazer o que você já fazia antes né que no meu caso a dependência química ela abre os portais né e tira, né aquela coisa que te segura antes né vai bah. tirando quimicamente né mas esse lance do, de, de tomar o álcool aí tu tu toma na tua casa sozinho sozinho é porque, cara, quando eu comecei a ganhar dinheiro e quando eu comecei a ganhar seguidores, eu não ganho muita grana, já para dizer logo. Mas a gente ganha uns trocos aí para fazer umas divulgações. E, mas a, a grande questão nem é pelo dinheiro, cara. É pelo... Quando eu fiquei famoso na internet, todo lugar que eu ia, as pessoas me ofereciam a mesma coisa. Ó, oh, o Gianho, cara. Dá uma bebida para ele. Janho, toma uma cerveja aí, Janho. Vem pro churrasco com a gente nos primeiros seis meses todo lugar que eu ia as pessoas me davam cerveja eu bebia todo dia e quando eu me dei por conta eu já estava dependente do álcool eu já não bebia já só quando eles me ofereciam daí eu pegava com meu dinheiro também deixava de comprar minhas coisas que eu gosto para ficar bebendo. bebendo às vezes estava bebendo de manhã daí como é um como o emprego da internet não é um emprego comum que você faz seus horários e você... Se você quiser fazer, você faz. Não quer fazer, não faz. Qualquer hora era hora. Você ia, bah, tava num posto ali, ah, vou pegar uma cerveja. Daí pegava mais uma e mais uma. E isso foi muito prejudicial pra mim. Foi foda, meu. E aí isso aí tava te levando pra... Tava me trazendo de volta a dependência química. Tu tava falando que... Como era o nome da tua primeira esposa? Luciana. Tu tava falando quando a Luciana caiu, você lutou por ela ali quatro anos, daí caiu também. É. E como é que tu fez depois disso? Cara, eu fiquei trabalhando no caminhão do lixo um tempo, daí eu abandonei ela, né? Pra, abandonei o barco e fiquei trabalhando cinco anos no caminhão do lixo daí. Só que ali eu tive várias recaídas consecutivas. Eu caía e levantava, caía e levantava. Daí eu conheci a minha segunda mulher. Essa durou alguns dias, só durou seis meses. Passou um tempo, caí, levantei, caí, levantei, daí eu conheci a terceira. Nessa terceira, eu continuei no caminhão do lixo mais um tempo. Daí eu trabalhava em dois empregos. Nessa época eu fiquei quatro anos limpo, porque eu me entreguei de corpo e alma para aquela relação ali. Me senti acolhido, me senti parte de uma família de novo. E, e tentei melhorar. Melhorei, lutei pela minha vida mais uma vez. Só que a minha mulher, ela era de boate, né? Ela era uma garota de programa. Ela tinha problema com maconha daí. E quando faltava em casa, ela se tornava agressiva comigo às vezes. Entendi. E foi passando, o passar do tempo foi fazendo com que esfriasse a nossa relação. Depois desses quatro anos que eu fiquei sem ela. Eu acabei caindo de novo. E daí caiu um tombo bem grande. Daí eu fiquei mais três anos mal. Entendi. E daí voltei a si. E daí comecei a trabalhar em indústria do tabaco. Daí eu comecei a trabalhar em fumageira. Trabalhar no processo do tabaco, né? Mas para sair do... Pra, pra se levantar, tu se levantava sozinho ou tu tinha ajuda? Eu, eu me levantei muitas vezes sozinho. É? Mas a minha avó tentou me ajudar bastante. A minha avó foi uma pessoa que sofreu muito com isso. Eu fiz a minha avó sofrer muito com a minha mãe foi embora de casa, né? Na época que eu comecei nessa história, que ela se assustou, ela me viu com 47 quilos, ela não sabia o que fazer, ela simplesmente se desgostou da vida e foi morar na roça, né? Nessa roça ali que anos depois eu comecei a, a voltar para lá quando eu já, quando eu tentei subir subi a superfície de novo eu voltei lá para minha mãe para ajudar ela né nesse meio tempo eu trabalhei quatro safras de fumo né isso, isso dá quanto tempo cara faz não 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 trabalho quatro safras de fumo dá quanto quantos, quantos anos qu dá quatro quatro safras? quatro safras é quatro anos que você trabalha seis meses entendi Entendeu. seis meses por ano você faz a safra daí você sai do, do processo do tabaco vai para a lavoura para colher Daí você cola e volta pra safra de novo. Na verdade, a safra o ano todo. Só que uma parte do ano você colhe e na outra você processa ele, né? Entendi, entendi. Daí eu trabalhei quatro anos nisso, ó, Seis ou sete anos atrás. Daí meu último emprego foi nas rodovias. Entre um trampo e outro, eu ajudava a mãe na roça. E ali eu comecei a criar os memes, né? Pode crer. <laughs> e aí e sempre quando... lutando, né, meu? Sempre lutando... Sempre tentando ser uma pessoa melhor. Eu onde... nunca me entreguei para isso. Eu nunca fui feliz na situação que eu vivi. Eu tenho muito amor à vida, muito amor pela natureza. Cada dia para mim é um milagre de Deus. E, e eu acho que essa admiração que eu tenho pelo universo fez com que eu lutasse Retornasse. com unhas e dentes e conseguisse retornar à luz sempre. Várias eu tô, vezes. Eu tô sempre indo em busca da luz. Eu quero viver, cara. Eu amo viver. Só que eu comecei muito cedo essa história aí com, com a dependência química, porque eu sofri muito bullying na escola. Meu. E o bullying destruiu com a minha vida, né? O bullying é um, um ato covarde quando uma pessoa tá tentando desviar o, as imperfeições que ela tem direcionando as suas imperfeições fizeram me tornar um adolescente vazio revoltado agressivo eu não estudava eu não queria ir na aula daí quando eu ia na aula não eu só queria brigar eu nunca tive nenhuma namorada daí eu comecei a fumar cigarro muito cedo fumei cigarro com 12 ou 13 anos e a partir daquilo ali começou o meu histórico com drogas né relacionado ao bullying, na minha adolescência foi o divisor de águas para mim me tornar um dependente químico mais tarde, pela aquela frustração de achar que eu era o cara mais feio do colégio, né? Entendi. Daí eu tive a minha primeira namorada com 24 anos, essa aí a Luciana, 25 eu tinha já. Entendi. Tudo entendi. começou ali. Foi, foi, foi acontecendo da adolescência para cima, eu só fui piorando, piorando, piorando. piorando. Eu não consegui concluir o primeiro grau, eu larguei a escola, virei a arruaceiro, fiquei vesti a roupa preta, queria ser aquele cara que só Revolta fazia, dar, revoltado, é o o anarquista, o cara sem pai, o cara que veio de uma família pobre. Porque eu vim de uma Os caras aí, no negócio mó sério, né? Do... Esses vão pro inferno, não. todos é vocês. É que eu falo gente. de um jeito bacana. Eu tô tentando falar de um jeito lúdico e didático, né, meu? Eu tô falando de um jeito bem didático pra galera entender a construção do enredo até pra eles entender que eu que isso aconteceu sem eu perceber. Foi acontecendo sem eu notar. Quando eu acordei da noite pro dia, eu vi que eu não tinha mais já não tava mais na escola já estava fumando maconha da maconha foi para cocaína da cocaína foi para o crack e daí no e dia o crack é foda né eu cara? perdi a minha alma no mesmo é. dia que eu fumei você sentiu isso naquele eu dia perdi alguns amigos naquele pro crack. dia minha alma saiu de mim é como se alguém chegasse assim Johnny eu vou tirar a tua alma vou deixar teu corpo andar oco agora sem nada dentro porque eu já não eu perdi meu sentimento por amigos Perdi sentimento pela minha família, perdi sentimento pela minha autoestima. Eu já não me cuidei mais, já não tomei mais banho, eu já não me alimentei mais e ladeira abaixo. Como conhe... é que é quando você tá no... é sobre o... É tipo, o que você pensa em mais e mais, é isso? É, ou... você quer usar mais, porque é uma descarga de adrenalina muito forte muito rápida. É rápido, né? E ela te faz subir e em é 30 segundos ela te cai numa depressão profunda. Entendi. Daí, quando tu cai naquela bad ruim assim. Dura quanto tempo essa bad de caída se você não usar de novo na hora? Você tem que usar. Daí, quando dá aquela bad ruim, tu quer voltar até a outra da primeira. Entendeu? Daí, tu vai, é uma gangorra. Você sobe e desce, sobe e desce. Entendi. É euforia depressão. Euforia e depressão. E ao mesmo tempo, é sensação de pânico e angústia dentro de tudo isso. É uma sensação bem ruim. Só que a descarga de adrenalina que isso dá no teu organismo faz com que tu continue buscando aquilo ali. É que nem uma pessoa que pula de paraquedas, é uma merda, é assustador. Mas pela aquela descarga que ela recebeu, ela vai querer receber de novo aquela dose de adrenalina, né? Eu acredito que funciona dessa forma. Faz sentido. Não pô, faz pular sozinho. de paraquedas é legal. Ah, eu vou pular esse ano, se Deus quiser. E a princesinha dos olhos dourados estiver torcendo por mim. <laughs> ah, pô, é. acho que todo mundo de, é, de Boituva <laughs> tá mandando e-mail agora. Pra é. Você, é. É. <laughs>